Alô, bem-vindos ao show dos doutores da química. Hoje a gente vai falar dos fatores que influenciam no tempo de uma reação química. Para isso, vamos fazer uma experiência. Ah, sim, ó. Para esse experimento, nós vamos utilizar dois copos iguais, dois sais de fruta, de qualquer marca, e água quente e água gelada. Nesse experimento, vamos usar dois copos, um com água gelada. E outro com água quente. E agora iremos adicionar os dois efervescentes ao mesmo tempo. Fantastic. Então, pessoal da plateia, vou estar aqui explicando o que aconteceu aqui. Como vocês puderam notar, o copo quente teve uma efervescência muito mais rápida do que o copo que estava gelado. Vou estar colocando aqui em cima as formas do bicarbonato e aqui as formas do carbonato. Bom, por que isso aconteceu? Isso aconteceu porque devido ao fato de que a solubilidade dos gases tende a diminuir com a temperatura. Ou seja, o copo mais quente vai ter uma efervescência mais rápido do que o copo mais gelado. Como vocês podem ver, dá um zoom aqui, o copo ele ainda está em efervescência. São poucas bolhas, mas você pode notar que ele ainda está no processo de efervescência. 20 minutos depois de a gente ter colocado o Eno Guaraná. Bom, esse foi os doutores da química. Se inscreva aqui no canal, clique em gostei aqui embaixo. E é isso aí, obrigado aí pessoal da plateia aí, pessoal da banda ali.